Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, eu estou aqui num lugar lindo, verdejante, a natureza muito bela. Eu não poderia deixar passar e não mostrar para vocês, né? Hoje a gente veio conhecer o rio que fica perto da entrada das Batatas, aqui em Semuaba, certo? E esse é o Rio Mundaú. Vocês vão conhecer aí uma parte do Rio Mundaú, tá bom? Eu estou aqui bem na entrada, você vê que o lugar já é bem verde, né? Você já pode ver que o lugar já é bem verde, onde a gente está aqui. Vou mostrar aqui para vocês algumas imagens, para vocês verem como é bonito esse rio, né? Aqui é só uma parte do rio, para vocês verem como é bonito, como a beleza desse lugar encanta a gente, tá bom? Vou mostrar para vocês. Olha só, gente, como vocês podem ver, olha que lugar muito bonito, muito lindo, muito verdejante. Olha só, aqui é o Rio Mundaú. Olha ali o pôr do sol, ali na serra. Olha só o verdejante, pássaros cantando. Tá vendo, gente? Como é lindo. Um lugar desse aqui, gente, é muito difícil a preservação, né? Graças a Deus, aqui no nosso lugar a gente ainda preserva a mata. Mas muitos lugares por aí a mata ela é destruída, né, pelo homem. Mas aqui, graças a Deus, é muito lindo. As pessoas ainda têm cuidado com a mata, né? Com a natureza. Pois é dela que os animais vivem e sobrevivem, né? Olha acolá. Olha lá. Não sei se dá para vocês ver, mas ali é uma voada de urubus. Tá vendo, gente? Vamos ver mais lá embaixo, né? Olha só que coisa linda. Vamos ver mais lá embaixo. É muito lindo esse lugar. Quando eu era criança eu vinha muito para cá. Tomava muito banho aqui. Agora a água tá... A correnteza da água tá bem devagar, mas antigamente a correnteza da água era bem rápida. Aqui tinha muita pedra, a água era mais rasinho aqui, não era tão cheio como agora não. E hoje tem mais mato, antes não tinha. Olha só esse pé de árvore, gente, que coisa linda. Tá vendo? É muito lindo, gente, é muito lindo aqui. Eu até então convido, né, a vocês, o pessoal aí de Fortaleza, né, as pessoas aí de Itapipoca, né, até mesmo as pessoas de Semuaba que deixaram de vir a esses lugares, né, que tem muita gente que deixou de vir a esses lugares. Mas são lugares que você pode trazer a sua família, né, para se divertir, para tomar banho, para um lazer, né? Na verdade aqui precisa somente de uma limpeza, né? Tirar esse mato todo aí na frente, né? Que ele apenas está flutuando, né? Esse mato aí ele apenas flutua em cima da água. Mas é muito bonito, gente, olha só. Natureza muito, muito bonita mesmo, né? Eu sempre conheci esse lugar aqui como o Rio das Batatas. Mas Batatas é como se fosse uma comunidade e faz parte aqui do distrito de Semuaba, né? Olha só o que a gente desceu, né? Em cima de uma pedra. Olha só. Coisa linda. Então, gente. Olha só. Então é uma beleza diferente, né? Que nós não conseguimos ver em todos os lugares.
Olha só, gente. Vocês podem ver os pássaros cantando, os peixes. Eles vêm até a superfície tomar água. Quando você vê essa água balançando, é porque os peixes estão vindo tomar água. Olha só. Olha só o pássaro cantando. Olha só que coisa linda. Então, gente, vocês viram aí, né, como a natureza ela nos proporciona muitas paisagens, coisas lindas, né? O canto dos animais. E isso é um benefício para cada um de nós, é uma satisfação, porque a natureza ela é muito importante em nossas vidas, pois é dela que vem o sustento, não só nosso, mas dos animais, né? O agricultor, por exemplo, ele necessita da natureza para plantar o feijão, o milho. E a natureza, né, ela precisa estar boa, a terra precisa estar boa, né? E os animais precisam da natureza porque precisa que a mata funcione no seu natural, né? Pois é, olha aqui. Um dia desse eu vim por aqui, gente, não tava desse jeito. Tava o mato bem mais aberto e não tava tão verdejante como agora. Olha só, que coisa linda. O sol na água. Gente, aqui tem muita muriçoca, muita mutuca. Nessa parte aqui onde eu tô, nesses horários. Então quando alguém vir por aqui, né, é bom que venha de calça para se proteger, né? Com a roupa longa para se proteger. Olha só, vou mostrar aqui para vocês. Essa aqui são as formigas. Elas estão trabalhando, levando para dentro do formigueiro as folhinhas, né? Olha só que coisa linda. Coisa linda, que coisa maravilhosa. Olha ali, ali é onde a gente estava. Tá vendo, gente? Então é isso, gente. O que eu vim mostrar para vocês foi esse rio, né? A beleza desse rio, as paisagens desse lugar, né? Esse canal, o intuito dele é isso mesmo. Olha aí, os animais. Vocês estão ouvindo? Natureza e os animais. Olha só. Bem diferente, né? Esse som que a gente está ouvindo. Não sei se dá para vocês ouvir. Então é isso. Esse canal, o intuito dele é isso, gente. É mostrar a beleza da natureza, a beleza da terra, a cultura. Aqui é um lugar onde passa, quando chove, passa água, gente, ó. Olha aqui. Tá vendo? Passa água por aqui, ó. E vai até o rio. Olha lá. Algumas pessoas ainda andaram colocando umas pedras aqui. Essas aqui são naturais, mas essas pequenininhas foi pessoas que botaram para com certeza preservar aqui o chão para não furar tanto.
Então tá aí. Olha aí, gente. Chuva, nuvem de chuvas. Olha aí como tá chovendo por ali. Olha só, o sol se pondo. Paisagem muito, muito linda mesmo, gente. Muito linda mesmo. Né? É de se admirar porque só quem pode fazer isso é o nosso Pai, né? É o nosso Deus. Nosso Jesus Cristo, que é o Criador de todas as coisas. Olha só. Que beleza. Uma paisagem muito linda. Merece até foto, né? Então, gente, é isso. Compartilha para outras pessoas também acompanhar os nossos vídeos. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Me ajuda aí a fazer que esse canal venha crescer bastante. Ajuda aí nosso trabalho de mostrar as culturas, as belezas da nossa terra, seja em qualquer for o lugar. Sertão Ceará é o nome do nosso canal, tá bom? Esse canal foi criado para isso mesmo. Compartilha, deixa seu joinha, deixa seu legal, né? Na boca de algumas pessoas conhecem o joinha como o legal, né? A positividade. Então deixa lá o teu joinha, tá certo? Compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para você também estar acompanhando nossos vídeos. Tá bom, gente? Então, até a próxima. Valeu!